Bom dia, galera. Estamos aqui na tapiocaria aqui dos meus amigos. Olha a distância que eu estou mantendo dos outros aí. Só tem eu no sol. Só eu no sol. Longe de tudo e de máscara. Aí eu quero saber como é que uma pessoa consegue pegar uma doença se o cara só anda só. Exclusivamente só. Só. E Deus, né? Nunca a gente tá só com Deus. A bike tá ali do outro lado. Pedi um suco de laranja. Laranja, um pãozinho com ovos. Frito no azeite, né? Não posso comer gordura. E vamos dar um tempo aqui e retornar aqui para Fortaleza. Um abraço aí, amigo Chagas aí. Gente boa que tá se recuperando aí. É um camarada. Um abraço aí a toda a família. Um abraço aí a Emily Brito, Dona Francisca, Gabriel, Miguel e toda a família aí. Emily Brito. Um abraço a todos os familiares. Tchau, fique com Deus. Um sábado aí, 9 horas da manhã. Valeu. Próxima bike que eu vou comprar pra mim é uma dessa daí, ó, do interior. Que aí eu vou, de vez em quando, pedalar nela, porque eu boto o isopor, encho de laranja, de fruta aí, aí saio aí na estrada aí. Boto um passador, né? Bicicleta aí dá pau em muitas bicicletas aí, viu? Valeu, chegou aí o rango. Não é tapioca. É o pão com ovos. Assaltou, né?